A experiência de hoje não é nada mais e nada menos do que uma slime de giz. Eu tô muito curioso pra ver como vai ficar. Então bora pro vídeo? Para essa experiência você vai usar giz, um pouquinho de água, detergente e espuma de barbear. Então bora pra experiência? Amasse bem. Depois do giz todo amassadinho, bora colocar a espuma de barbear. Agora vamos com o nosso detergente. Depois de horas e horas colocando muito giz, até que deu certo. Virou meio uma massinha de biscuit e não mais slime. Mas é isso aí, gente. Faça no canal de vocês que vai ficar assim. Então me sigam pra mais experiências como essa.